Olá galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Ariel, esse é o canal Pop Dublagens e seguinte, mais polêmica envolvendo Kimetsu no Yaiba, dessa vez envolvendo a Nezuko, porque pra quem não sabe, a Nezuko atingiu uma nova transformação no mais recente episódio, né? Ela tava lá toda no negócio, só que tipo, a transformação dela foi criar a teta, tá ligado? É muito bom. Ah, vamos criar uma transformação badass. Teta, tá ligado? Mas tipo, ficou bonito pra caralho. Na moral, eu gostei do design. Só que qual o problema? As pessoas começaram a problematizar. E vou falar aqui, não estou aqui, não sou eu que estou falando, as pessoas estão problematizando. E aí, é aquilo. Eu concordo com as pessoas que estão apontando isso, tipo, pô, menor de idade e tal. Mas, de novo, eu não concordo com isso de... Ah, botaram a Nezuko assim, então eu não assisto, mas esse anime morreu pra mim. Não assisto, esse anime deveria ser um cri... Não é isso, tá ligado? Tipo, eu acho legal. Pô, isso aí realmente... Pô, é desnecessário. Mas não cancela o anime por isso, entendeu? Bom, mas não é bem assim que as pessoas pensam no geral, né? É, segundo o site aqui, Kudasai, vamos ler a matéria aqui. Nossa, o enquadramento aqui na minha câmera foi pro espaço, né? Vamos lá. O sexto episódio de anime Kimetsu no Yaiba, Yukakuhen, exibido em 9 de janeiro, voltou a deixar muitas reações positivas ao avanço da história e ao trabalho da animação dos estúdios Off Table na luta entre Tanjiro e Daki, que ocupa a sexta posição dentro dos grupos de erros superiores. Porém, este último que gerou uma série de comentários nas redes sociais, criticando a sexualização da Nezuko nesse episódio. Evidentemente, essas críticas empalideceram antes do hype para o episódio recente de Kimetsu no Yaiba. Tá aí, né? A Nezuko tetuda. E vamos ver diretamente aqui, ó. Acho hilário que tantos fãs de Kimetsu digam não se atreva a profanar ou sexualizar a Nezuko depois deste episódio. Não, os animadores já fizeram isso dentro do episódio. Eu não me importo com a aparência do design da Nezuko, se mostra mais ou menos pele no original. Não há desculpa para sexualizá-la, ela é menor de idade. Sério, o que diabos está passando pela cabeça deles para fazê-los pensar que não há problema em sexualizar menor? Alguns de seus comentários são certamente desagradáveis. Bom, em defesa dos animadores da Off Table, pelo menos, né? Olhando assim, ela não tem o aspecto de uma criança, como muitos animadores aí fazem, né? Tipo, vamos ver aqui os comentários da galera lá na gringa. Sério, difícil de bloquear se você é um daqueles MFS que acham que não há problema em sexualizar a Nezuko. Eu não quero ver isso na minha timeline. São desagradáveis. Ela é uma criança. E bom, no mangá, ela é assim, sabe? É o design do mangá, e vale lembrar também que o autor de Kimetsu é uma mulher. É válido lembrar isso também. Aqui. Nunca pensei que veria o dia em que as pessoas sexualizariam a Nezuko, mas aqui estamos. E aqui também. Algumas pessoas verão uma criança com um corpo maduro e de repente não há problema em sexualizá-la. Nezuko tem 14 anos. É complicado, gente, é complicado. Eu não acho isso legal. Não acho, não acho, não acho. Como eu falei, embora eu pelo menos reconheça que, tipo, não estão fazendo isso pro público ali que gosta de ficar, tipo, a Elaine do Nanatsu no Taizai, eu ainda acho isso aqui meio desnecessário, tá ligado? Porque aquilo, mano, você quer fazer uma transformação da hora? Porra, sei lá, cabelo branco, nunca falha. Todo anime tem um personagem que quando se transforma, fica com cabelo branco. Tá ligado? E aquilo, velho. O Goku Instinto Superior. O Goku Instinto Superior, ele não cria, tipo, uma jeba de 40 centímetros, tá ligado? Ou uma bunda de tá ligado? O personagem só fica mais badass, ele não fica mais gostoso. Isso não faz o menor sentido. Não faz o menor sentido. E acho que é um negócio que vale a pena apontar e debater. Mas eu não vou ficar aqui problematizando. Ah, não vou mais assistir. Não, tira esse anime da minha frente. Não quero mais. Não quero mais. Então, isso aí é meio desnecessário já. A galera acaba passando dos limites. Mas, bem, é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado. Like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações. Comenta aí o que você acha disso. Qual a sua opinião sobre esse assunto tão polêmico. Vou ficando por aqui.
Até o próximo vídeo. Valeu. Tem que esperar a barrinha aí, ó. Valeu.